Então, galera, estamos aqui no Mangabeiras, ao lado aqui do Parque Mangabeiras, da Serra do Curral. Nessa oportunidade aqui que a presidente deu pra gente de mostrar pra vocês o novo Mascarello Roma R6, ao lado aqui do Paradiso G7. Paradiso G7 3850 foi uma das últimas aquisições da empresa com acessibilidade. E vou mostrar aqui um pouco da parte externa dele, pra gente mostrar pra vocês o que, que teve de evolução. Um dos recursos que esse carro tem é ele ter essa câmera frontal para auxiliar o motorista. Além dessa câmera frontal, ele tem uma outra câmera na parte traseira. Aqui, pessoal, ele tem uma outra câmera aqui na parte traseira, mostrando que a empresa está preocupada com a segurança dos seus passageiros e também dos seus colaboradores, né? Afinal de contas, se a empresa ela investe nesses recursos, é sinal de que ela está preocupada com a segurança de todos, seja seus passageiros, seja seus colaboradores. E agora a presidente tem um novo layout. Tem a letra P bem grande no meio da carroceria e vem escrito presidente no vidro do salão de passageiros. Diferente desse outro layout, onde que o nome presidente, ele tem o mesmo tamanho do outro, mas ele era aqui na lateral e mais próximo aqui da parte traseira sobre o eixo traseiro. E a letra P, ela fica aqui mais avançada, mais à frente aqui. Detalhe aqui do Paradiso G7, ele é Euro 5, lembrando que o Mascarello, ele é Euro 6. E aqui a gente já aproveita para mostrar a diferença dos dois painéis, lembrando que os dois são Mercedes. Detalhe aqui que a gente tem câmbio também automático, automatizado. Bacana? Muita gente não conhecia esse detalhe. Detalhe também dos bancos. O layout interno desse Paradiso, ele é diferente, pois as capas dos bancos são vermelhas, diferente do comum, que é as capas serem brancas. Os bancos, eles vieram na cor preta, com linhas cinzas. E aí vem escrito presidente de branco, aqui atrás da capa. Bacana? Detalhe interessante que ele veio com tomadas USB aqui na parte de baixo, enquanto que no Roma as tomadas USB são aqui na parte de cima. Bacana? Ele também é dotado de banheiro e ele veio com esse suporte para galão de água. No Roma não veio com suporte para galão de água. Provavelmente a empresa deve instalar a parte esse recurso. Ele veio com televisão da Orbi.
Aí, galera, nós estamos aqui no salão de passageiros do novo Roma, né? Que a presidente adquiriu. E nós estamos aqui acompanhados do Gustavo, o mochileiro. Oi, nós. E aí, Gustavo? Sou inscrito no canal Mundo Rodoviário há muito tempo, hein? Muitos anos. Antes de eu começar o hobby lá no YouTube, hein, pessoal? Aí sim, hein? Grande Daniel. E nós também somos inscritos no seu canal. Não somente inscritos no canal O Mochileiro, como também inscritos, a gente te segue lá no Instagram. Sim. Que tem vasto material. Sempre tem lá. E nós estamos aqui com o nosso produtor, Douglas Célio. E aí, galera, beleza? Então, galera, continuando a mostrar aqui a parte interna, ele não veio com apoio para as pernas, então ele é do serviço convencional. Bacana? É, ele não veio com geladeira, como a gente costuma ver nos ônibus na configuração turismo. Porém, como todo ônibus dessa categoria, ele veio com banheiro, tá? Ele tem banheiro aqui. E o espaço aqui, ó, a gente tá aqui na poltrona 45-46, tá? A gente tem um espaço bom aqui, ó. Entre as poltronas, ele tem uma reclinação muito boa, tá? E ele veio aqui com as passadeiras, com acabamento imitando madeira. A gente tem aqui o porta-embrulho. Ele veio aqui com alguns compartimentos. Esse compartimento aqui a gente pode guardar o controle reserva, né, ou as chaves, daqui da poltrona elevatória. A poltrona elevatória de acessibilidade, ela está aqui na 19/20. Mais precisamente na 19, que ela é janela. A configuração desse ônibus aqui, as poltronas ímpares, elas são janela e a par é corredor. Tanto do lado direito, tanto do lado esquerdo. E a gente aqui tem um acabamento muito bonito. É um acabamento em plástico injetado, translúcido, muito bonito. E a gente vai mostrar agora a cabine do motorista. Aqui na cabine do motorista, ele é dotado com a câmera que mostra a escada. Detalhe que ele veio com um grande... ele veio com um grande teto solar aqui pro motorista, galera. Olha que interessante. Você já tinha visto? O quê? Teto solar na cabine do motorista? Já, só a Mascarello tem isso. Desde a da primeira versão do Roma, só a Mascarello que tem teto solar na cabine. Ué, quando a gente fez aquele vídeo da Camilo Otura anos atrás, não tinha. Mas não. Era só pra versão do Roma. Ah, porque o da Camilo Otura ele era motor dianteiro e era só menor. Só pro motor traseiro e pra versão... Vamos colocar assim, a versão rodoviária. Sim. Aquele da Camilo Otura é a versão pra fretamento, que aquele era o Roma menor. Eu acho que era o 330, se eu não me engano. Isso, isso mesmo. Era só acima do 350, se eu não me engano, que é, que é a nomenclatura antiga da Mascarello. Aí agora a gente está mostrando aqui o painel. Ele veio com ar-condicionado da Valeo. Aqui a gente tem as teclas da Toreb. Claro, óbvio que ele veio com ajuste elétrico do retrovisor. Ele já veio também com o tacógrafo de última geração, né, da terceira geração. Aqui nós temos o volante com várias teclas funcionais, freio estacionário eletrônico. Ele veio também com câmera de ré, tanto que a gente tem aqui o monitor para fazer a visualização, né, da parte traseira. E aqui a gente tem a alavanca aqui do acionamento do câmbio automático, automatizado da Mercedes. A gente está aqui, ó, no posto do motorista. Essa daqui é a visão que o motorista tem. Aqui nós temos o retrovisor do lado direito e aqui o retrovisor do lado esquerdo. E aqui a gente tem a visão do painel. Ligar aqui a parte elétrica. E aqui a gente tem a câmera, ó.
Olha lá a câmera de câmera traseira dele. E aqui, ó, ele tem uma imagem de saudação da Mascarello aqui nas teclas da Toreb. Bacana? E agora a gente vai ver um pouco da parte externa dele. Aí galera, nós estamos aqui acompanhando os bastidores da sessão de fotos. A gente tem ali o Gustavo Mochileiro, o Douglas Célio, nosso produtor do canal Futebol Rodoviário, na produção aí de mais um vídeo com a equipe de marketing da Aviação Presidente. E aí a gente vai fazer uma gravação dos bastidores, que é feita a sessão de fotos. Bacana que vai ficar essa gravação, galera. E aí galera, gostaram do barulho do freio motor dele? Legal demais, é ou não é? Que legal! Galera que gosta de Mercedes aí, ó, só o canal Clube Mundo Rodoviário proporciona essa sensação legal.